Bem-vindos a Psicológica.tv. Esse é o trailer do programa Dois Pontos. Filosofia existencial e prática existencial são os dois pontos do episódio de hoje. E para falar sobre eles, a psicóloga Cláudia Caminha. O inconsciente, na nossa visão, seria uma espécie de má-fé. Você acaba se abandonando de tal forma que você quase se identifica com o objeto, que ao invés de escolher, ele pergunta para o outro. Quem é paciente é o terapeuta. O passado, ele pode ser trabalhado desde que o cliente queira. Consciência é pura aparência, porque ela só existe a partir do momento que ela aparece. Essa realidade do cliente passa a ser a verdade da própria existência do terapeuta. O sujeito é livre, mas ele é responsável por toda e qualquer ação. A Cláudia Caminha é graduada em psicologia, com pós-graduação em psicologia do trabalho, tem especialização em psicologia hospitalar e é mestre em psicologia social pela Universidade Gama Filho. Para assistir esse episódio na íntegra, bem como a todos os outros, cadastre-se e torne-se membro da Psicológica.tv. Continue assistindo, dois pontos. Ela não compreende a engrenagem ou o papel dela enquanto terapeuta, a responsabilidade que é, o quanto que ela pode botar em risco outras pessoas.